chance. Eu sou tipo o Silvio Luiz na mão, uma partida, o olho é no lance. Porque eu tô sabendo, parceiro, que você é um neguinho de Mogi. E se você mora em Mogi, eu mato o carinha que mora logo ali ou logo aqui. Onde você vai morar é debaixo da terra. O Big Mike, que é o pistoleiro da guerra, ele acerta no terra. Já que a sua bandana é vermelha, aquele é o bagulho é diferente. Eu não precisei nem mirar porque o alvo já veio marcado na frente. Fiz história igual você, mano. Você sabe muito bem. Agora o que eu vou dizer? Ele falou que ele é o Chrissy Chris. Isso daí eu tô de perto. Eu falei que eu tava na mira. Chrissy Chris e o Chrissy tiro certo. É, o Chrissy tiro certo. Só que seu time aqui foi uma bota. Errou o tiro, errou. E na verdade cancela a bota, cancela a bota. Porque esse cara não bota. Agora, mano, você vai entender. Faz a bota que você não bota. Eu quero a banda, você vai se fuder. Favor. E na batalha de forma branda, eu sou um gole, um agenciador. Oh, seja meu mano, você não tá vendo que agora eu te pedindo. Esse cara aqui é o menino. Olha o carro preto te perseguindo. Olha o carro preto me perseguindo. Olha o carro preto me perseguindo. Eu tenho medo porque desde cedo eu sei que Deus já tava me assistindo. Ele falou que ele é um gole. Por isso que agora repara, cê é um gole, eu sou a Rochelle. Por isso eu fechei a porta na sua cara. Você pensou a porta na minha cara, só que a porta continua aberta. Eu sou um pole porque no seriado eu retorno na hora certa. Ou seja, ele que vai apanhar por causa da batalha que eu fiz. Por causa da aposta que eu fiz. Nessa batalha todo mundo odeia esse Chris. Todo mundo odeia o Chris, realmente nunca foi um herói. Nas antigas onde amam o Chris, hoje em dia eles amam o Chloe. E é por isso que eu tô falando, e é por isso que eu faço rap. Hoje em dia eu mando na batalha, por isso eu roubei a do Leg no Greg. Chega com a chave bicha na batalha. O que te bate, não caiu a ficha. Com a fantasia que tá, ele foi na festinha da ficha. Aí não dá, parceiro, eu vou falando. A do Greg do Greg, esse cara tá roubando. Eu acho que não, vocês não tão vendo. Eu sou o Chris original e ele é o Chris Porto Riqueiro. Porto-riquenho, e eu faço bonito. Não é cachorro, é gato. Então senta se gatito. Agora cê entende. Aqui já pode crer. Vai o meu bicho. Oh. Eu fiz o bichinho, mano, e ganhei de você. Mas o bichinho foi uma vez, não volta nunca mais. Cê devia observar, mas as coisas por atrás. Ele faz o gritinho e afeta, rapaz. A ligação dele com o rap, quem atende? Bebida Chavaz. É a Bebida Chavaz. Agora você sabe que eu mato esse rapaz. Não tenho eleição, porque ele não é competente. Então, votem em Johnson para presidente. Johnson para presidente? Rapaziada, você ouviu esse oponente? Vote no Chris que tá na sua frente. Porque se eu ganhar, rima hoje, rima amanhã, rima sempre. Galera, papando, ele falando isso. Só que não tem estouro. O colégio da talha
te dar um apavoro. Ele tá cometeu groselha no bebedouro. Groselha no bebedouro não, porque eu sou o Cristo, eu não sou o de Paulo. Olha esse cara de durex, ele tá zoado. Ele parece o Cristo tentando ser descolado. Das imagens de Big Mike!
Certo, viu a plateia que eu entrou. Certo, correto? Vamos fazer a contagem regressiva para os jurados? Jurados! 10, 9, 8!